nowhere to go. Colher pode ser ajustada para atender às suas diferentes necessidades na cozinha. Com ajuste manual de 30 a 130 mm é perfeita para vários tipos de receita. Então você não precisa. My baby love, my baby love, could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white, I could be every color you like, I could be red.